Fala amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música O João de Barro, né? Música aí do Sérgio Reis, né? A música legal, né? E essa música estou trazendo ela aqui numa versão mais diferente do que eu costumo fazer, né? Tocando ela inteira, né? Tocando ela inteira, fica bem legal também, né? E para você aprender a tocar ela completa, né? Fica legal também, tá? Ok? Então, para você aprender é muito fácil, tá? Uma música legal para aprender, dá para pegar legal, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, feita aqui no tom de Lá maior, João de Barro, né? Eu fiz ela um ritmo um pouquinho mais acelerado do que a original, né? Porque a versão do Sérgio Reis, a versão antiga, é bem lentinha, né? E ela fica melhor, um pouquinho mais aceleradinha, né? Esse ritmo aqui é um ritmo que a gente tem disponível para venda, tá? O ritmo também eu modifiquei um pouco, fiz uma versão mais atual, né? Ficou bem legal, né? E o som que eu estou usando é do próprio teclado mesmo, o violão, né? E aqui aqui o violão, né? E aqui o violão com deixa eu ver qual que tá os sons aqui. O violão aqui eu estou no P1, se você tiver um 670, né? O primeiro violão que tem aqui, ó, é o primeiro violão. E o segundo aqui é o mesmo violão, só porém aqui eu coloquei um segundo instrumento, né? Coloquei dois tipos. Aqui tá voz humana, né? Você entra aqui no string, né? Na pastinha do string, e você vai procurar até achar essa para aqui, voz humana, né? E coloquei os dois junto, então fica aquele som de vocal assim junto, fica legal, né? Então fica assim, mas também pode fazer só com o violão, que também fica bom, tá bom? E o tempo, né? Caso você tenha no teu teclado um ritmo que você queira usar, o tempo aqui é 84 que eu estou usando, tá bom, gente? Vamos lá, a videoaula então, começando por aqui. Aí muda para outro instrumento. Né? Então terminou a introdução aqui. Essa é a parte da introdução. E aí a parte cantada, né? Você pode acompanhar e cantar se você quiser, né? Só seguir aqui. O João de Barro, pra ser feliz como eu, certo dia resolveu arranjar uma companheira. É só seguir o acompanhamento. Mas se for tocar ela inteira, como eu toquei ela aqui, então fica legal, fica bonito também. Então é aqui, ó. Aí, agora é só repetir novamente essa mesma parte, tá? A parte cantada canta outra parte, mas aqui é igual, tá? Não muda nada. Então é bem simples para tocar essa música, bem tranquilo. Mão esquerda, você pode voltar e olhar na parte cantada, né? É, Lá, o Mi e o Ré, são três notinhas, né? Bem simples, né? Na parte cantada aqui só usa o Lá e o Mi, né? Fica bem fácil de acompanhar, tá bom? Ok? Então esta é a videoaula de hoje.